Olá, você acompanha agora o NBR Entrevista. Desde 2002, a Rede Sentinela auxilia o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária com a notificação de eventos adversos e queixas técnicas ligadas ao uso de produtos para a saúde, medicamentos, sangue e hemoderivados. Essas notificações são fundamentais para a agência controlar a qualidade e segurança dos produtos que são oferecidos à população. Vamos saber com Patrícia Fernanda Toledo Barbosa, coordenadora de Vigilância em Serviços Sentinela da Anvisa, como funciona essa rede. Obrigada pela sua presença, Patrícia. Eu que agradeço, Lúcia. O que é esse projeto? Olha, o projeto começou em 2002, como você disse, né? Com um convite a 96 instituições naquela época que pudessem, assim, fazer uso de tecnologias, né? E quando a gente diz tecnologia, nós não pensamos em grandes tecnologias, tecnologias de ponta apenas, mas tudo aquilo que é passível de registro da Anvisa para atenção à saúde. Então, passa por aí medicamento, passa por aí os produtos que são utilizados na desinfecção, esterilização de superfícies e também, claro, o que a gente entende no jargão popular como tecnologia. Aí, aparelhos de ressonância nuclear magnética, tomógrafos, toda essa gama de insumos, seja luva, seja seringa, agulha, então tudo isso que é passível de registro na vigilância sanitária. E aí essas unidades que são credenciadas, elas têm que fazer notificação sobre todos esses produtos? Exatamente. Então nós temos três linhas principais de notificação, né, e de avaliação do serviço, observação, que é a vigilância que nós chamamos de tecnovigilância, que é a vigilância que é feita sobre produtos para a saúde, e aí tanto esses produtos do tipo insumo como produtos e equipamentos. Temos a farmacovigilância, que aí vigia os eventos adversos e algum desvio de qualidade que acontece com os medicamentos que entram na unidade. O que é considerado um evento adverso? Ele fazer mal ao paciente de alguma forma? Exato, é causar um dano, né? Qualquer efeito indesejado. Então, a Organização Mundial de Saúde coloca que qualquer efeito indesejado, e aí não necessariamente ele precisa ter um dano grave ou irreparável, aí seria um evento adverso grave, mas uma vez que ele ocasionou uma condição que não era desejada com a utilização daquela terapêutica ou daquele método diagnóstico, isso é considerado um evento adverso. Ou então algum desvio de qualidade, né? Então o desvio de qualidade ele não é um evento adverso, mas ele é chamado uma queixa técnica. Então eu olhei, abri um medicamento para ser utilizado, olhei que aquele medicamento está com um nome inadequado, aquela coloração é uma coloração diferente, então isso é chamado queixa técnica e isso já é passível de notificação. Então essas unidades observam isso, observam também os incidentes transfusionais, então está recebendo lá um sangue de repente causa uma reação que não é desejada para o paciente, então isso também é passível de notificação. E essas unidades, elas são sensibilizadas a olhar para o problema antes mesmo que ele aconteça, então elas vigiam o problema. Em relação ao sangue, é só se der alguma reação em quem está recebendo a transfusão? Exato. São os incidentes transfusionais que são os passíveis de investigação. Claro que se eu abrir uma bolsa, né, se eu for olhar uma bolsa para instalar no paciente, aquela bolsa de sangue tiver um problema ali logo visível, eu também vou estar notificando. Mas os incidentes transfusionais são o nosso principal objetivo. E em relação aos equipamentos, o que é notificado? Tudo. Todo e qualquer problema. Então, você quis acionar um aparelho de raio-x, ele não acionou. Ou então ele acionou e queimou o paciente. Ele acionou e a imagem não foi adequada. Então, isso é passível de notificação. Pode ser um problema de qualidade do produto e pode ser um problema do uso do produto. Então, pode ser um mau ajuste, uma calibração que está equivocada e isso faz com que o hospital, observando isso, ele consiga gerenciar também as suas tecnologias. Então, ele gerencia o risco associado a essas tecnologias, porque é bom a gente entender que o risco do uso de uma tecnologia, ele às vezes decorre daquilo que a tecnologia não consegue oferecer, que ela deveria oferecer e ela não consegue, que é um exame de boa qualidade, é um resultado terapêutico adequado, então tudo isso é passível de notificação, sim. Você tinha citado luvas, né, hospitalares. Exato, exato. O que é registrado em relação às luvas, que são fundamentais aí para controle de infecção? Exato. Tudo. Fomos calçar uma luva para um ato cirúrgico ou um procedimento de punção com uma seringa, um paciente, e aquela luva arrebentou. Você retirou outra, arrebentou. Trocou a caixa, arrebentou também. Então, isso é passível de notificação. Por que que a gente diz que, às vezes, retira uma e uma só nem sempre é passível, é necessário haver uma notificação? Porque há um desvio na própria indústria, e essa tanto a indústria de produtos para a saúde quanto a indústria fabril, qualquer ramo, né, da atividade industrial, há um percentual que, de falha técnica que é aceitável, né? Então, com produto para saúde não é diferente. Então, nós às vezes fazemos análises de clusters, né? Então, são aqueles agrupamentos, nós fazemos análises por agrupamento. Então, é importante que a instituição avalie minimamente ali, porque às vezes é um único par que veio defeituoso ou uma única caixinha num lote de 500, de 1.000 caixinhas daquele mesmo fabricante que a unidade adquiriu. Então, é importante nós estarmos, assim, tendo esse bom senso também para fazer as notificações e para estar esperando uma resposta a essas notificações. E essa rede, o que faz parte dessa rede são hospitais? Até o ano de 2010, eram simplesmente hospitais. O que que nós percebemos? Grande parte da atenção à saúde e que utiliza insumos para a saúde, ela se dá na atenção primária em saúde. Então, se dá também nos postos de saúde, nos centros, né? Nos centros de medicina especializada, que não necessariamente fazem internação hospitalar. Então, como tínhamos, no primeiro momento, né, aí quase 10 anos de projeto, que já visavam a atenção hospitalar, seria importante que agora outras instituições também pudessem ser parceiras nossas e estar sensibilizadas para essa vigilância do uso dos seus produtos. Então, a partir de 2011, agora, nós lançamos uma nova fase de credenciamento em que nós estabelecemos uma série de critérios para serem atendidos e qualquer instituição que atendesse aqueles critérios, e aí pode ser hospital, pode ser centro de saúde, pode ser hemocentro, ela é passível de credenciar-se à Rede Sentinela e vir fazer parte dessa rede. E quais são esses novos critérios? Olha, os novos critérios são minimamente 12. Então, vou começar falando que nós temos 4 perfis. Então, para a instituição entrar simplesmente na Rede Sentinela, ela entra se caracterizando como uma instituição participante da Rede Sentinela. Esse seria o perfil de adesão. Para ela aderir, ela tem, primeiramente, que se comprometer a fazer notificação conosco, e a notificação, ela é uma notificação que tem uma ferramenta que nós, né, pela qual nós captamos os dados, que é chamada notivisa, que é o Sistema Nacional de Vigilância, né, de informatizado em vigilância sanitária. Então, essas instituições se cadastram lá e se comprometem a estar fazendo alimentação regular daquele banco de dados. O que que se entende por regular? A cada 3 meses, eles vão ter que nos informar se eles estão notificando ou não estão notificando, o que e por quê. Isso, né? Internamente, o hospital ou a unidade de saúde também tem que se organizar para isso, né? Exatamente. Para todos os profissionais estarem capacitados a fazer essa notificação. Nós temos nos hospitais uma figura muito importante que é o gerente de risco, né? Que nós chamamos de gerente de risco, que é o grande centralizador dessas ações, né? Mas não necessariamente tem que ser o gerente de risco para fazer a notificação. É importante que ele tenha uma visão do que está acontecendo no hospital. Então, o que que nós estimulamos? Que ele divulgue, que o hospital divulgue essa ação, que ele é parte de uma rede sentinela e que os profissionais que estão ali visualizando esses eventos passíveis de notificação, que eles estejam informando o gerente de risco e que ele possa, não apenas, ele pode também entrar no sistema como profissional de saúde. Eu, como profissional de saúde, posso, qualquer um dos profissionais de saúde que está nos assistindo pode alimentar esse sistema, mas do ponto de vista da rede sentinela, nós estimulamos uma cultura de gestão de risco na instituição. E esse é um outro critério. A instituição, ela tem que ter uma política de gestão de risco escrita para apresentar para nós. Por que uma política de gestão de risco escrita? Porque se entende que uma política é algo que vem da alta direção para estabelecer as intenções, quais são os valores daquela instituição que estão ali fazendo o dia a dia da vigilância do risco se tornar realidade. E para isso ele vai ter normas específicas, e aí ele pode, não só as normas sanitárias vigentes, né, que são obrigatórias, mas de repente ele tem um programa específico de qualidade em saúde que ele quer seguir, então ele demonstra isso para nós. E como é que isso está se articulando lá dentro? Com segurança do saúde do trabalhador, com a segurança do ambiente, né? E aí os processos de manutenção, de equipamentos, enfim, esse é um outro critério. E outro... Esses gerentes de risco, desculpe, esses gerentes de risco, a Anvisa capacita? Nós temos capacitações. Então, nós temos uma capacitação que é presencial e que é anual, né? Isso específico da coordenação da rede, né? Que é a área hoje pela qual eu respondo. Mas há também, é importante colocar que essa rede Sentinela, ela é importante para o Sistema Nacional de Vigilância Pós-Comercialização, que nós chamamos. Então, todas essas áreas técnicas que eu citei, a vigilância do uso de sangue, que é a hemovigilância, do uso de produtos, que é a tecnovigilância, e do uso de medicamentos, também tem as suas capacitações específicas. Mas nós temos um grande encontro anual, que é presencial, e fora isso, nós temos uma parceria, dentro de uma parceria que é uma portaria ministerial com o Ministério da Saúde e que trabalha com hospitais filantrópicos de excelência, e aí eu posso citar aqui o Hospital Sírio-Libanês, o Hospital Albert Einstein, que nós temos cursos presenciais e cursos online, também à distância, que são regulares. Hospitais, Patrícia? Nós temos atualmente 247, na fase de remodelação agora, nós devemos chegar perto disso. Por que perto disso? Nós ainda não tivemos uma solicitação completa. O que é uma solicitação completa? Todos os critérios atendidos por um pool de instituições maior do que esses. Nós ainda estamos com alguns hospitais e algumas instituições, hemocentros e tudo, que estão ainda em caráter de exigência. Às vezes deixaram de atender um ou outro critério, então nós podemos fechar com um pouco mais ou um pouco menos desse valor. E nós temos agora o período de publicação dessa nova composição da rede, aí em breve, e nós estamos nesse processo de recredenciamento, que vai ser permanente. Você estava falando de outros critérios. Exatamente. Então, voltando à questão dos critérios, a instituição ela tem que estar alimentando também um outro sistema do Ministério da Saúde, que é um sistema chamado Banco de Preços em Saúde. Por que isso? A Anvisa também é responsável por fazer regulação econômica do preço de medicamentos. Então, se você tem uma informação de como o medicamento, ao preço que ele tem que estar sendo praticado no mercado e tem a devolução de qual preço ele realmente está sendo praticado, isso facilita muito para nós. Então, é um dado a mais com o qual nós podemos trabalhar. E para o Ministério da Saúde, ele inevitável que ele olhe para isso para ver como é que os gestores de saúde estão fazendo a gestão dos seus recursos na aquisição de insumos para o SUS. Isso vai nortear a elaboração de programas, as cestas, né? Vou colocar de uma maneira figurada aí, as cestas de medicamentos que vão compor determinados protocolos, tudo isso precisa estar sendo obedecido. Então, é um sistema de informação a mais. E, além disso, o hospital precisa estar nos colocando, né, colocando-se à disposição para que toda essa política de gestão de risco ela não morra por aí. Então, ele não vai apresentar e aquilo vai se perder. Não, ele tem que estar se comprometendo a estar nos informando. Então, tem alguns indicadores bem específicos, né, algumas taxas que ele precisa calcular para estar nos informando. De maneira geral, é isso. Mas ainda tem outros 3 critérios. Nós entendemos que a Rede Sentinela ela é composta por várias instituições de expertise científica também. Então, a vigilância sanitária, ela trabalha no sistema de vigilância sanitária, então tem município e estado que precisam trabalhar em conjunto com esses serviços. E, às vezes, não precisamos nós estarmos lá como Anvisa, estimulando capacitações, estimulando o desenvolvimento de estudos e estimulando, às vezes, a observação de alguma tecnologia específica. Então, há instituições da Rede Sentinela, alguns hospitais que são hospitais universitários, hospitais de ensino importantes e que podem nos auxiliar nesse processo. Então, ele pode ser ou colaborador da rede, ele vai estar nos auxiliando com estudos, ou ele pode ser centro de cooperação da rede, ele vai estar cooperando com atividades de educação continuada para o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária e outros serviços de saúde da sua região de abrangência, e ainda pode ser o centro de referência. Então, tem ainda esses 3 perfis, sendo que esses 3 não são degraus. O único perfil exigido são opções. O único perfil exigido é o perfil de adesão, que é o perfil de participante. Você falou aí, citou 2 hospitais de excelência, o Albert Einstein e o Sírio-Libanês. Certo. Né? Os hospitais da rede, qual o impacto que tem tido? Né? Quais as vantagens dos hospitais aderirem, né? Se tornarem hospitais sentinelas ou das unidades de saúde? que impacto isso tem tido na gestão desses hospitais, na qualidade do serviço ofertado? Isso é muito importante, essa pergunta, porque para nós é inegável, né? Do ponto de vista de sistema de saúde e, sobretudo, da vigilância sanitária, nós temos hoje em torno de 68% do nosso banco de dados, 65% de banco de dados do desempenho de produtos que vem desses hospitais. Mas para o hospital, o que tem sido muito interessante é que o hospital já consegue selecionar o que vai entrar no hospital. Então, ele consegue selecionar, por exemplo, no sistema de compras dele, os pareceres científicos que estão sendo embasados com base naquelas notificações, né? Então, aqueles produtos que estão dando mais problemas, na hora do momento da licitação, eles têm aqueles produtos já ali, olha, esse produto aqui, por esse parecer, nós não queremos que entre. Isso estabelece uma relação de igualdade na discussão com o fornecedor. Esse é um ponto. Outro ponto é que a articulação, a visão do risco do hospital, ela é uma visão ampliada. Então, tira o foco do profissional de saúde, do erro do profissional, para a possibilidade de uma falha profissional também estar associada a uma má qualidade de um produto que está entrando no hospital. E sem contar que nós estimulamos o tempo todo os programas que são da Organização Mundial de Saúde, né? Então, os programas de minimização de erros, com segurança do paciente, está sendo estimulado. Estimulamos que o hospital ele busque um referencial teórico de alguma entidade que promova a qualidade para o sistema, para o serviço de saúde, e isso tem sido uma realidade, sem contar que a gente tem produzido conhecimento já. Mesmo sem esse perfil anterior, nós temos estimulado a avaliação e o uso da incorporação mais racional possível da tecnologia, né, no hospital, e isso tem virado uma discussão para os alunos que são formados e que passam seus estágios nesses hospitais da rede. Então, tem sido um grande movimento ao longo de todos esses anos, que tem crescido e tem trazido qualidade, sim, sem contar a valorização do profissional e a valorização desse conhecimento que tem sido aí produzido. Patrícia, obrigada pela entrevista. Agradeço. Eu conversei com Patrícia Fernanda Toledo Barbosa, da Anvisa, sobre a Rede Sentinela. Se você quiser mais informações, acesse o site da agência, www.anvisa.gov.br. E você pode rever esta e outras entrevistas pela internet em www.youtube.com/tvnbr. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente. NBR e a TV do Governo Federal.